Aqui é 7, é 5 crianças, eu e meu esposo. E no momento os dois desempregados, em ótima hora. Esse momento que eu estava tão precisando, chegou na hora boa. Pro meu filho e meu neto que mora aqui junto comigo. Nossa, eu tô feliz por isso. Só tem que agradecer, né? E vai chegar na boa hora, né? Esse foi um momento marcante, impressionante no Tripura. Eu me envolvi nesse projeto com diversas outras pessoas, né? Quando a pandemia se instalou, e a Nutripura levou a carne na mesa dessas pessoas. E essa vivência, tanto com esse colaborador fazendo essas entregas, quanto a vivência que a gente teve de ir nessas casas, de ver uma realidade, comoveu todo mundo, de maneira geral, praticamente todos participaram, até os externos, que às vezes ficam mais por campo, mas no dia que a gente ia sair, oh, você vai ficar aí? Vamos entregar? Vamos! Envolvi todo mundo, foi muito, muito bacana. Então é muito orgulho mesmo de participar, de trabalhar numa empresa que tem esses valores, né, em ajudar o próximo, num momento difícil desse, né, não só quando tá fácil, mas quando tá difícil. Tá no nosso caminho fazer isso, a gente tem consciência clara do nosso papel, do que a gente busca como identidade da empresa para com a sociedade. É entender como você pode ajudar a pessoa que tá do seu lado. E na verdade a gente pode fazer muito, muito perto da gente. Se cada um fizer a sua parte, o seu papel, construindo conexões, construindo parcerias, ajudando um ao outro, as coisas vão começando a mudar. E nós simplesmente vamos trazer o quê? Vamos trazer todo esse agronegócio que está do nosso lado, que está a fim de fazer o bem, e mais do que isso, que não querem aparecer mais do que qualquer coisa. O que eu acho lindo nesse processo é que tem vários clientes nossos que doam e falam, não precisa de falar meu nome. Porque você ajuda as pessoas e a hora que você sai daquele ambiente, você sai energizado positivamente. A gente fala, mas o que aconteceu? Será quem ajudou quem? Né? Será quem impactou quem nessa história? Eu acho que isso é o bacana, né? Por isso que eu acho que isso vai crescer e eu acho que a gente precisa fazer isso na sociedade. Não é só alimentar com a carne, alimentar seja espiritualmente, com boa vontade, com vontade de ir para frente, de fazer o bem, de trazer coisas boas, de ideias boas, de pensamentos bons. Acho que isso vai crescendo, crescendo, crescendo. No final, tudo que você faz começa a virar consequência daquilo que você pensa e age.